Perguntou com bem você tem que transar com uma pessoa pra ela falar: pega tudo, pega, me fala, suja meu nome, cachorro, suja, vai, suja o nome da minha família. Eu quero que até a terceira geração de filho meu não consiga mais tirar um micro-ondas na Casas Bahia, seu safado. Mas eu também me vesti bem pra você, né? Engraçado. Mirei no Pink Blinder e acertei no Jefferson, que trabalha no Rei da Barba. Eu tô. Tô parecendo esses barbeiros de uma barbearia moderna que o cara faz massagem na sua cara e faz sua barba com o saco no seu ombro. A bola do cara fica passando no seu ombro. Não. Sabe qual que é o problema de ser feio? Que é o seguinte: o bonito, quando ele se veste bem, todo mundo faz caralho, cara, eita porra! O feio, quando ele se veste bem, fala: o que aconteceu? É, tá indo fazer festa fantasia? O que aconteceu? Tentou fazer alguma coisa? Você tentou fazer alguma coisa? Não é foda. Mas é um termo maneiro, só que é foda que eu descobri que eu não tenho pau paterno. Sabia que eu não tenho. Não, eu tenho um bom pau, mas não paterno. Meu pau, ele fala: ah, você vai de terno? Então eu não vou. Ele não gosta de usar roupa social. Olha isso, eu não tenho pau paterno. Eu fico parecendo o Ken bancário. É o Ken que não conseguiu namorar com a Barbie porque ele trabalha de caixa no Itaú. É o Ken que. Metendo um maluco lá de Porto Alegre, fez pra mim, Maurício Praceres. Gente boa pra caralho, maluco, gosta do meu trabalho. Falou: quero te dar um terno. Eu falei: porra, não uso, meu irmão. Falou: não, quero te dar. Eu falei: mas eu não uso. Ele falou: é de graça. Eu falei: então eu vou começar a usar. Porra! E aí ele queria fazer uma oferta de gente boníssima, pegar uma amizade do cara, falou: nem precisa divulgar nada, só quero fazer porque eu gosto do seu trabalho e eu queria te agradecer de alguma forma. Foi, se quiser me dar dinheiro, ele falou: não, mas eu. Só pensei, lógico que eu não falei isso. E aí eu fui lá, né? Ele começou a medir os bagulhos para fazer, que é tudo sob medida. Um bagulho é impressionante. Ele falou: você vai ter um terno que só você tem. E ele começou a medir, e um amigo meu de Portal falou: bah, é caro, hein? Irmão, é caro, tá? Meu, Jeromel! É caro, tá? E eu falando: mas eu não vou pagar. Ele falou: não, mas é caro. E toda vez que eu ia lá, eu ia fazer algum ajuste, o cara falava: é caro isso daí. E aí eu comecei a ficar curioso para saber quanto que era o terno para depois, quando eu fosse revender. Aí no dia que eu fui pegar o terno, eu queria saber quanto que era, mas eu tava com vergonha de perguntar e ele achar que eu queria pagar, e aí acabar cobrando e eu ter que acabar pagando porque já tava feito. Sabe esse medo assim? Aí eu não sabia o que perguntar, foi: se fosse para eu pagar. Não que eu vá, hipoteticamente falando. Pessoal de Colombo, hipoteticamente. É uma coisa que não pode ser que venha acontecer. Hipoteticamente falando, se fosse para pagar, quanto que é? Ele falou: esse seu é uns 8 a 10 mil. Eu falei: não, só o terno, não para ser sócio seu. Ele falou: 8, 10 mil, Afonso, que é um terno único, né? Eu falei: é único mesmo, né? Eu tô vestindo uma CG. Você tá entendendo que eu tô vestindo uma moto? Se eu ficar de quatro, vem um motoboy, monta em mim e vai entregar iFood nas minhas costas, dando grau comigo, eu levantando assim, dando grau. Mas a internet, filha da puta, né? Eu falei: pô, vou colocar um vídeo, né? O maluco me deu o terno, vou retribuir divulgando que ele fez o terno pra mim. Coloquei no meu Instagram. Aí o primeiro comentário foi do maluco que pegou o vídeo, mandou pra mim por DM e falou: você tá a cara do maluco da série da Netflix. Eu falei: o Thomas Shelby do Pink Blinder? Ele falou: não, golpista do Tinder. Eu falei: vai. Não que eu nunca tenha dado uns golpes no Tinder. Quem é que assistiu o golpista do Tinder? Bate palma, por favor, quem assistiu? Para quem não assistiu, tá na Netflix. Ele é um filme documental chama Golpista do Tinder, que ele é um cara, um israelense que dá golpe no Tinder. É bem explicativo. O nome é praticamente um spoiler. Não vale nem a pena assistir. O que que ele faz? Ele dá golpe. Onde? No Tinder. Acabou. Só o título já disse tudo que ele faz. Mas para quem não assistiu, é isso. É o maluco, ele vai lá, coloca umas fotos dele tipo em Dubai, nos lugar pica, e fala que ele é CEO de uma empresa de diamantes e começa a enrolar umas minas no Tinder. Que ele fala que é bilionário, ele coloca no Tinder e começa a enrolar as minas. E assim, você nunca pode culpabilizar a vítima. Isso é um fato. É errado você culpabilizar a vítima. Mas nesse caso, são burra. Vamos ser sinceros, é burra, é burra. Bilionário no Tinder? Ah, sai fora, cara. No Tinder, qual foi a última vez que você viu um bilionário?
na vida, no Tinder. O que ele vai estar fazendo no Tinder? Geralmente ele está nas lanchas em balneário pagando para as putas. O que ele vai estar... Fui demais? Tá. Não tem, no Tinder só tem gente doida, tarada e carente. Eu sei disso, eu tô no Tinder. Eu tô falando coisas... Na verdade, eu não tô mais. Eu tive durante muito tempo. Eu ainda tenho um aplicativo, mas não uso mais. Ele tá lá. Sabe, em caso de emergência, queira uma buceta rápido, quebra o vidro e a retire. Mas eu tive durante muito tempo, eu fiquei sabendo que estavam usando minha foto no Tinder pelo Brasil. Falei, cara, as pessoas estão se rebaixando mesmo. Isso que é dar golpe no Tinder. Não, e se a pessoa consegue convencer alguém que ela é a da foto? Aí vai se encontrar. E chega, não sou eu. Vai falar o quê? Ah, meu pai também foi embora. Uma mina falou pra mim, Afonso, estão usando sua foto no Tinder, hein? Eu falei, então? Ela falou, sim. Comecei a conversar com um rapaz achando que era você. Ele começou a falar umas putarias, já queria logo ir transar. E eu com a vergonha do caralho de falar que era eu. Falei, olha, não confia, tá? Não confia que só tem doido isso aí no Tinder. Isso aí só tem... Sabe o que eu acho engraçado? Gente mais velha que nunca usou o Tinder, que vem jogar na nossa cara de quem já usou o Tinder? Porque muita gente já usou. Mas tem a galera que tá num relacionamento há muito tempo que não chega nem a pegar a fase do Tinder. E aí fica, ah, vocês são doidos, ficam saindo com pessoas que vocês nem conhecem. Vocês são... Sai com uma pessoa que você conversou duas, três vezes na internet. Um amigo meu veio falar isso. Ah, caiu no golpe, porque é isso. Essas pessoas na internet tá muito volátil. Eles estão... pessoal de Colombo, volátil. E aí ele falou isso. E sabe o que é engraçado? Que ele conheceu a namorada dele, sabe onde? No chat do UOL. Pra quem é mais novo aqui e não sabe o que é chat do UOL, imagine que o inferno tinha internet. E o demônio tava tentando mostrar o pau pra você. É basicamente isso. Os mais velhos sabem o que eu tô falando. E eu acho mais engraçado ainda pessoas mais velhas, tipo 60, 70 anos, que vêm falar das pessoas que se encontram na internet. Aí você sai com pessoas que vocês nem conhecem. Fala, Bisa, você casou com um velho que você não tinha ideia quem era. Você casou com ele por um terreno, de uma meia água em Colombo. É isso que você está querendo falar? Já viu sua bisavó e seu bisavô? Você já parou para pensar como eles casavam? Eles casavam com uma pessoa que eles não conheciam e eles não transavam. Que é a pior negociação de todas. Você vai transar só depois de casar, aí casa. Aí vai transar pela primeira vez, raspa no boquete. Imagina a vida toda, toda vez que vai fazer o boquete, essa cara de ai, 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 para logo, termina logo. Ou as mulheres viam o homem e falavam, vou casar com ele pelo menos, ele tem um pauzão, aí ia ver um volumão. Aí quando chegava pra casar era só bola, não tinha nada de pau, era só... Quantas mulheres dos anos 50 não casou com os caras que era só bola, era tipo um saco de Ruffles, era só ar. Ela achou que era alguma coisa a mais... Golpista do Tinder. Ele começa a enrolar umas minas lá no Tinder, coloca umas fotos dele, pica pra caralho, ele em Dubai, ele no... E aí começa a enrolar. É umas minas também que não tem amigo, né? Não tem uma amiga. Porque quem tem amigo de verdade, quando você tá fazendo uma bosta ou prestes a fazer, o amigo fala, você é idiota? Quem veio com as amigas? Quem veio com a amiga? Bate palma. Quem veio com a amiga? Aqui. Vocês duas são amigas? Há muito tempo? Vocês são amigas? Mas são bem amigas. Se uma das duas for fazer uma merda, vocês vão falar, você é idiota, não é isso? É isso, essas meninas não tinham amigo. Porque, quem é amigo mesmo? Se duas amigas, uma fala, menina, eu tô saindo com um bilionário, vai falar, bilionário, Roberto? Como assim bilionário? Não, eu conheci ele no Tinder. Ô, Roberto, você é idiota, né, Roberto? Seu último namorado tinha 38 anos, morava com a mãe, fumava maconha de madrugada e batia punheta no multi. Do nada, agora pintou um bilionário na sua vida. Para de ser besta, é isso. E aí tem um negócio que ele começou a enrolar. Aí ele colocava umas fotos, CEO, e começou a conversar com as minas, enrolar umas minas, só que enrolar umas minas da Noruega, Islândia, que é país desenvolvido. Quanto mais desenvolvido o país, mais bestas as pessoas são. Por quê? Porque eles não tiveram a faculdade da vida que nós tivemos, tá entendendo? Eles são... Eu já fui para Europa. Quanto maior o IDH, maior o PIB, mais bestas as pessoas são. Eu fui para Europa, assim, ó, se eu quisesse roubar todo mundo, eu conseguia. Eles mexeram com o celular, assim, ó. Eu falei, é que eu não sou lá. Se eu quisesse, eu pegava o celular, você não ia nem saber de onde veio isso daí. Eu já... Só pra ensinar uma lição.
Não, quanto maior, mais desenvolvido o país. Vai pra Europa, é Suíça, Noruega, Islândia, é pessoal que dorme com a janela aberta, que vai no mercado, deixa a chave na ignição do carro, que empresta o Tupperware bom. É país que tem um nível de confiança muito alto. Não vai aqui no Brasil pedir alguma coisa. Posso levar um pouquinho? Pode sim. Um pote de margarina, raspado. E devolve. 3 dias depois. Cadê meu pote? Cadê meu pote? Cadê meu pote? O brasileiro termina amizade por causa de pote. Você tem noção do nível que a gente valoriza a pote? Cadê aquela sua amiga? Não é mais minha amiga, não. Pegou um pote meu e nunca mais devolveu. E aí eles enganam as... Ele engana essas minas. Islândia, Suíça, nenhuma da Tailândia. Nenhuma da Tailândia. Que é sub de... Sabe por quê? Na Tailândia, as minas jogam bolinha de pingue-pongue com a xota. Não tem como você enganar um pessoal que joga... Eu já vi um vídeo, esse dia eu tava de madrugada vendo um vídeo de umas tailandesas que era tipo... Eu não conseguia dormir, que eu não conseguia parar de ver o vídeo. Saiu uma bolinha de pingue-pongue, aí do nada uma bola de sinuca. Saiu um passarinho, ela tem um pintacilga. Não é foda, bicho. Nenhuma brasileira, nenhuma Stephanie de Almirante Tamandaré, nenhuma. Nenhuma Stephanie de São José dos Pinhais. Até porque ele sai com a Stephanie no terceiro encontro, ela tinha tirado uma moto no nome dele, ele não ia entender nada. Não, ele que tá sentado dando depoimento no documentário dele. Não, eu saí com a Rosane lá de Colombo, aí quando eu tava dormindo, ela desbloqueou o celular na minha cara e fez um pix pra ela mesmo. É outro nível de expertise do brasileiro. Não tem como. Saiu uma pesquisa, eu tava lendo uma pesquisa que mostrou que 75% dos brasileiros não confiam nos brasileiros. Eu não sei se eu fiquei mais assustado de ter 75% das pessoas não confiar nas pessoas do próprio país ou de ter 25% que confia. 75%. Como é que ele fez essa pesquisa? O cara tava na rua falando, meu irmão, tudo bem? Posso fazer uma pesquisa rapidinho com você? Eu falo, eu não, você vai sair, você vai sujar meu nome. O cara fala, já não confia, né? Foi logo pra coluna do Não Confio. E aí ele coloca umas fotos. Simon Liev, o nome dele. E nem é bonito, nem feio o maluco. É bilionário, né? Que não precisa nem ser gente. Só o fato de ser bilionário é uma instituição. E aí ele coloca umas fotos dele. Teve uma comediante amiga minha, a Renata Said, ela fez um comentário muito pertinente. A gente tava no camarim. Ela falou, ouvi o documentário que você tá fazendo as piadas, hein? Falei, e aí? Ela falou, sabe que as minas foram enroladas? E o cara não tem nem cara de que transa bem. E eu fiquei chocada que vocês, mulheres, julgam a gente pela aparência. Só de olhar, vocês fazem uma leitura e gozem em 1 minuto e meio. É tipo... Tipo o Exterminador do Futuro. E esse aí morde quando tá chupando. Vocês são esse tipo de máquina. Ela falou isso. Eu não tenho autoestima o suficiente pra perguntar pra ela se eu tinha cara de que transava bem. Não, eu não tenho essa autoestima, não. Você fala, hey, eu tenho cara de que transa bem? Ela fala, não. Aí tinha mais comediante no camarim, eu falei, Felipe Rattori tem cara de que transa bem? Ela olhou e fez, tem cara que é esforçado. Muito rápido, muito rápido. Ela nem pensou, ela já tinha pensado antes, não é possível, que ela fez assim, tem cara que é esforçado. Aí ele olhou pra ela e fez, obrigado. Que pra vocês, mulheres, esforçado pode não ser uma qualidade. Mas pros homens, porra, pra nós é. Se eu tiver numa entrevista de emprego, falo uma qualidade e um defeito. Qualidade, esforçado. É na cara, lógico. Porque o esforçado, ele sabe das limitações dele. O esforçado, ele sabe que ele é feio. O esforçado fala, eu tenho um pau de 9 centímetros, mas eu vou te chupar até você gozar. Eu não saio daqui de baixo enquanto você não grita. Ele sai com a boca dormente. Por quê? Porque ele é esforçado, ele sabe das limitações. O bonito não é esforçado. Às vezes é. Uma vez uma mina falou que eu tinha cara de que fazia um sexo confortável. Falei, vai tomar no seu cu. Não, sou um sofá pra ser... Nossa, saí com o Afonso, sentei nele e cochilei. Ah, vai tomar no cu. Confortável, caralho, quero ser desconfortável, vai... Afonso, e o pau do Afonso? Ortopédico, né? Ele é um negócio de... Não, eu quero que você saia desconfortável de transar comigo. Você transe comigo e saia com dores. Nossa, sair transar com o Afonso. Eu quero que você termine de transar comigo, olhe pra mim e fale, tem um torcilax. Tá indo transar com o Afonso? Tô, leva essa lompa, hein? Esse aí...
E aí ele coloca umas fotos dele lá, Simon Leff. Ele coloca umas fotos dele, umas as melhores, assim, ó. Pá. Tem algum casal que se conheceu pelo Tinder aqui? Bate palma, por favor. Tem algum casal? Ah, vocês dois, é engraçado que ela tá aqui, ó. Vocês se conheceram pelo Tinder? Acende a luz da plateia pra mim, JP, pra eu ver esse casal maravilhoso que o Tinder formou. É, você, como é que é teu nome, moça? Você é Jaine? Você deu match com a Jaine? É que o homem nem lê o nome, né? O homem fecha o olho e vai, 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 vai. Chega a gasta a película, né? Jaine e o Felipão. Tá, deixa eu só perguntar uma coisa. Vocês moram perto? Vocês são casados, certo? Então não faz sentido vocês terem se conhecido pelo Tinder. Vocês estavam em casa, entrou no Tinder e falaram, calma, Jaine tá aqui? Felipe também? Vocês colocaram 5 metros de o raio? Ah, vocês se conheceram no Tinder e casaram através do Tinder. Falei que só tem gente carente? Tá, faz quantos anos isso? Caralho, o raio tava alto, irmão. Ó, pra quem não sabe como funciona o Tinder... Caralho, ele de Colombo e São José. Meu Deus, é muito alto. É tipo, tava pelo menos 12 quilômetros o raio. Porque assim, ó, pra quem não sabe como funciona, tem um negócio que você coloca a idade. Qual a idade? 18 a Palmirinha, sei lá. Você... Quer dizer que o seu target tá bem alto. E aí você coloca a distância. Quantos quilômetros vale, entendeu? Quantos quilômetros eu estou disposto pra chupar esse pau? É basicamente essa... A matemática. Caralho, São José e Colombo. Quantos anos faz? Quanto? 2 anos só? Caralho. E já casaram? Algum de vocês dois tem doença terminal? O que aconteceu com vocês? Triste. Tá bom. Vocês se conheceram lá. E aí vocês tinham bastante coisa. Vocês já tinham saído com pessoas do Tinder por fora? Antes de se conhecerem? Só conversado. E você? Já. Ah, caralho, eu queria muito estar no carro quando estiver voltando pra casa. Ele sério, é um que ele sabe que se ele fizer contato visual, o urso ataca. Quietão, ela assim. Ah, então você já tinha saído já com outras. E é de São José também? Da onde é? Que a mulher que é a localização da buceta que o homem já comeu. Tá bom, que bom que vocês estão felizes, que bom que vocês estão juntos, que bom que o Tinder uniu vocês. Sabe que eu fiz show em Floripa, tinha um casal que se conheceu lá, que a mina era testemunha de Jeová e o cara era da Macumba. Olha essa união que acontece. Como é que vai funcionar esse relacionamento? Ele vai virar testemunha de Jeová, ela da Macumba, ou vai misturar testemunha do preto velho? Vai espalhar a palavra da Pomba Gira? Tá em casa do nada, você escuta e fala... Teria 1 minuto pra escutar a palavra da Maria Padilha, assim... já entra assim. Tá. E aí ele coloca umas fotos lá. Simon, leve. Aí ele começa a conversar com as minas. E tem uma que ele conversa mais, que é uma norueguesa. Fala, o que você faz? Ah, sou CEO de uma empresa e tal. E ela, ah, eu sou vendedora da Zara da Noruega. Ela é tipo uma vendedora do bagulho. Aí eles começam a trocar ideia, aí ele fala pra ela, vamos sair? Vamos. Vamos pra Cancún? A mina, o quê? Vamos pra Cancún? Não, mas eu não tenho passagem, não tenho nada. Não, não, meu jatinho tá te esperando. Ela vai até um lugar, pega o jatinho e eles vão para Cancún. Aí ele devolve ela para Noruega. Aí eles continuam conversando. Vai fazer o quê hoje, 2 dias depois? Vamos jantar no japonês? Vamos, Nova York. Aí leva, tipo, um lugar pica em Nova York. E eles começam. E eles vão comer no restaurante, não é nós no restaurante. Ele vai para fazer o olho da mina brilhar, não é nós que senta no restaurante e fala, como é que funciona aqui? Cara, tem a la carte e tem o rodízio, R$ 89,90. E aí você começa a confabular. Você fala, quanto que você tá de fome? Você tá com aquela... Você não vai pegar 2 temaki e parar de comer. Se for pra pegar no rodízio, é desperdício. Nós tem que dar prejuízo pra ter uma foto nossa na entrada pra nós nunca mais poder entrar nesse restaurante. Não é nós no restaurante, é o cara, tá ligado? E aí ele pega, vai no restaurante, pede um cardápio. E aí sai mais uma terceira, uma quarta vez... Antes da quinta vez, ele dá uma sumida. E aí a mina fica meio preocupada. Do nada, isso ela contando. Do nada ele aparece e fala, pô, desculpa ter sumido. Ela, não, nossa, eu tava preocupada. O que aconteceu com você? Não, mas não quero te envolver nos meus problemas. Ela, não, pode envolver, bilionário. Que, se tem uma coisa que eu quero, é estar envolvida nos problemas. Eu não quero estar envolvido no Everton mecânico. Agora, o bilionário?
pode contar comigo. Ele, não, mas é que eu... Não, pode contar comigo. Ele falou, só vou me abrir porque eu... você é uma pessoa que eu confio. Desde a primeira vez que eu te vi, eu já sabia que a gente ia ficar junto. Ah, menina, meu Deus, eu vou ficar junto com o bilionário. Aí ele fala, é, sabe que a gente trabalha com uma empresa de diamantes, né? Ela fala, nem sabia. E aí a gente está passando por um momento difícil, estamos sofrendo ameaças, então todos os nossos bens foram congelados e no momento eu não estou podendo gastar nada, a gente não sabe exatamente como reagir. É, um momento difícil. Não, pode contar comigo. Eu preciso de você agora. Pode contar comigo. Eu preciso de 10 mil. E a norueguesa fala, tá bom. Olha como é besta. Não, se fosse uma brasileira, já tinha sumido a fotinha no WhatsApp na hora. Assim, tinha mandado uma figurinha correndo. Fui, era assim, ó. Tinha mandado a figurinha do meu pai, assim, ó, tô indo comprar cigarro. Era uma figurinha, entregava tudo, sumia a foto do WhatsApp. Não, e aí ela pega e empresta 10 mil. Aí ele volta de novo com os papinhos, manda uma foto lá, sangrando, não sei o quê. Aí ela empresta mais 30 mil. Aí ele falou, preciso de mais 20 mil. Ela, mas eu não tenho mais. Vai na Crefisa. Ela vai na Crefisa. Faz um empréstimo consignado pra descontar na folha da avó dela e dá o dinheiro pra ele. Resumindo, 250 mil dólares essa mina empresta pra ele. 250. O quão bem você tem que transar com uma pessoa... pra ela te emprestar 250 mil dólares. Essa é a minha pergunta. O quão bem você tem que transar com uma pessoa pra ela falar, pega tudo, pega, me fale, suja meu nome, cachorro! O quão bem você tem que... Suja, vai! Suja o nome da minha família, eu quero que até a terceira geração de filho meu não consiga mais tirar um micro-ondas na Casa dos Bahia, seu safado! O quão bem... Uma vez eu ficava com a mina, fiquei umas 5, 6 vezes com a mina, e eu falei, tava ficando sério, eu não quero entrar no relacionamento do momento. Aí eu falei, eu não quero mais. Ela falou, devolve a blusa que eu te dei. Olha isso! Só que olha a sacada dele. Enquanto ele tá enrolando ela aqui, ele tá gastando com uma outra, investindo nessa outra da Islândia. Com o mesmo papinho, vamos pra Cancún, vamos no... Ele é assim com a CVC, e ele vai pagando... pra ela, e ele vai arrancando dinheiro dessas duas e enrolando quatro. E dessas quatro, ele vai enrolando outras oito. E das oito, ele fez esquema pirâmide de buceta. Olha, olha esse... Ele é um gênio. Ele não é um gênio? É um gênio. Meu Deus. Se ele lançar um curso, eu compro. Que ele fez assim, ó. Ó, esquema pirâmide, ele só... E, ó, é pirâmide invertida, que chama. Não. O Tinder é doido, tá? O Tinder é lugar inóspito. Tem um amigo meu que ficou solteiro, ele ficou casado durante muito tempo, e aí ele divorciou, tava meio... Imagina, ficou 10 anos casado, quando ele saiu, não sabia nem como chega, não sabia nem chegar nas minas. A gente falou, baixa o Tinder, que lá você vai trocando ideia pela internet, vai trocando ideia, numa dessas você consegue desenrolar alguma coisa, que lá no Tinder, qualquer idiota consegue pegar a gente, né? E aí eu... Não, né, que eu digo, vocês também, né? Aí eu... Aí ele falou, tá bom, vou baixar o Tinder. Aí ele baixou o Tinder e ficou o dia todo, ele ficava pá, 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 like, nada, não conseguia pegar ninguém. Um dia a gente foi fazer um show, Armazém do Alemão, o show do Emerson Ceará, eu fui fazer de participação, ele também tava, comediante, tinha mais dois comediantes, era o elenco rotativo, então 12 minutos cada um, chamando o outro. O Ceará tava no palco, e esse meu amigo, Eduardo Jericó, tava no celular, e aí o Ceará no palco, o Ceará era pra chamar eu. Só que confundiu e chamou, Eduardo Jericó! E o Jericó com o celular na mão fez, ih, caralho, sou eu! E largou o celular aberto e foi pro palco. Ah, o quê? Vocês que são amigo filho da puta, que não pode ver um amigo de vocês dando brecha, que vocês já querem sacanear. Eu não, eu sou uma boa pessoa. Eu falei, eu vou ajudar meu amigo. Eu peguei o celular dele, que estava desbloqueado, entrei no Tinder, troquei o interesse de mulher pra homem. Não, porque mulher não tava dando match com ele. Visivelmente, a dificuldade dele era com mulher. Então, a gente colocou pra homem. Paguei o Tinder Premium. Aumentei o raio pra 50 quilômetros. E comecei a dar like em todos os homens que eu vi. Mas todos, assim, ó. Nossa, eu gastei a película de tanto que eu... Muito, muito, muito. 10 minutos dando like. 10 minutos. Todos os homens de um raio de 50 quilômetros que quisesse comer, ele conseguiria. Bloqueei o celular quando ele tava saindo do palco, a gente ficou sentadinho, todo mundo querendo rir.
Ele pegou o celular dele, quando ele viu na tela bloqueada, ainda tava Tinder Match, que aparece na notificação. Mas tinha muito, assim, ó. Ele ia passando o dedo e ia Tinder Match. Só que ele não chegou a ver, ele só ficou emocionado. Ele falou, aí, caralho, eu sabia! O gigante acordou, pai! Eu sou pica, tá? Eu sou pica! E a gente pensando, é muita pica. Aí ele desbloqueou o celular dele, entrou no Tinder e começou. Diego tem interesse em você. Ronaldo tem interesse em você. Gustavo tem interesse em você. Paulo tem interesse em você. Felipe tem interesse em você. Mas muitos homens tinham interesse nele. E aí ele ficou, vai tomar no cu, quem que fez isso daqui? Hein? Vocês sabem que eu fiquei divorciado agora, velho? Sabe que é difícil pra caralho pra mim, eu tô tentando voltar, aí vocês ficam... Pô, piadinha de quinta série, hein? Aí ficou puto, começou a dar um spoiler. Resumindo, tá namorando com o Diego hoje, você acredita? Muito obrigado, presente de todos vocês. Cara, a gente fez duas sessões em Campinas, fez BH essa semana, gente pra caralho indo, e eu tô muito feliz porque eu preciso muito desse dinheiro. Eu comprei a casa na praia pra minha mãe. E vocês que estão pagando, uma salva de palmas pra vocês, senhoras e senhores. Vocês não têm casa na praia e compraram pra minha mãe, vocês são muito bonzinhos mesmo, né, mano? Não, mas eu tô feliz pra caralho por causa disso, sabia? Porque desde que eu sou criança, eu escuto minha mãe falando que o sonho dela é ter uma casa na praia. Desde que eu sou criança, eu sempre escuto isso. Desde que eu me entendo por gente, ela sempre falou, meu sonho é ter uma casinha na praia. E graças ao stand-up comedy, eu consegui fazer isso, comprar uma casa na praia. Isso é muito legal, cara, muito legal mesmo. E eu tô morando aqui em São Paulo, fui pra Curitiba pra fazer uma surpresa pra ela. Aí a gente tomando café, daí eu falei, mãe, qual que é o seu maior sonho? Daí ela falou que você tivesse diploma. Falei, e o outro sonho? Qual que é o seu outro maior sonho? Ela falou que o Lincoln pare de fumar maconha. Eu falei, e o outro? Qual que é o outro? Ela falou que o Jean saia de casa. Eu falei, meu Deus do céu, quantos sonhos você tem também, o caralho? Falei, que você quer saber também? Que minha mãe é essa velha que vai gritar. Sabe isso? Parece um chevette funcionando. Minha mãe, quanto mais brava, menos você entende. Quanto mais brava, mais árabe ela vira. Mano, do que você tá falando? Muito bem, o que você tá falando? Ela vai ficando brava, ela vai... Falei, porque eu realizei teu sonho. Ela falou, hã? Falei, realizei. Ela falou, não acredito. Você quitou o Celta? Falei, mas quantos sonhos você tem, caralho? Comprei uma casa na praia pra você. Ela falou, Afonso, sabia que você tava mexendo com droga. Eu não tô mexendo com droga, cara. Ela falou, não, mas se tiver também, tudo bem. Comprou casa na praia, pode mexer com droga, pode fumar maconha, cheirar cocaína, se quiser dar o cu, fala o que você quiser. Se quiser fazer na minha casa da praia. Não, ela ficou feliz pra caralho, foi muito legal. Ela encheu o olho dela de lágrimas e falou, oi, qual praia? Aí eu falei, Santa Catarina. Tá mexendo com droga pesada ainda, hein? Não tô mexendo com droga. Onde que ela vai? Onde que foi? Jurerê? Falou Floripa, eu falei, pô, ela falou Camboriú, eu falei, tá errando feio ainda, hein? Onde vai? Falei, Itapoá, ela falou, Itapo o quê? Eu falei, Poá, ela falou, ah, ela não gostou não? Ela falou, não, será que não era melhor ter quitado o Celta, filho, só? Ela falou, não, mas não é que ela não gostou, ela tá feliz. A gente foi conhecer a casa essa semana, não conhecia ainda. Fui junto com ela, a casa tá boa. Tem até um negócio da parede que tem que terminar, mas assim, que tá só no tijolo. O chão tá só na terra também, mas nada que jogar um cimento, um negócio, um azulejo. Aí tem a parte de cima do teto, mas não precisa, é praia, não, só tem sol, praia também. Aí tem a porta, mas ninguém rouba, né? Ninguém... O negócio de janela é bom que nem precisa que já areja, já é um lugar que já fica arejado. Água tem no mar, aí tem... Eletricidade, a gente tem em casa. Pra que eletricidade na praia? Não precisa desse tipo de coisa aí. Tem muro, né? Muro desse tamanho, assim, um murinho assim. Que eu acho que usaram pra fazer o resto dos tijolos da casa, aí ficou desse tamanho. Se bem que toda casa de praia, já viu essas casas de praia? Tem um muro desse tamanho, assim, um muro. E tem cadeado no portão. Dá uma raiva. Que porra, estão esperando o quê? Um ladrão anão vir roubar a casa de vocês? Você coloca um cadeado no muro desse tamanho, o ladrão chega e fala, puta que pariu. Caralho, tem um cadeado aqui, mano. Então, deixa eu ver. Caralho, é um cadeado mesmo, não vai dar pra roubar. Puta merda.
Mas tem uma vantagem, é perto da praia, viado. 100 metros, 100 metros. A gente ia e ficava, pra, só dava pra ver com binóculo. Agora dá pra ver direitinho, assim, ó. E aí ela falou, caramba, pertinho, né? Eu falei, é. Ela falou, ai. Eu falei, o quê? Ela falou, vai se dar um tsunami. Falei, o quê? Ela falou, um tsunami. Falei, o que é tsunami, mano? Ela falou, tsunami, Afonso. Eu falei, tsunami o quê? Sai, o que que é tsunami? Ela falou, aquela onda americana, né, Afonso? Segundo minha mãe, tsunami é onda em inglês. Essa é a minha mãe. Qual uma vida desgraçada, nossa? Você consegue uma coisa boa, vem logo uma coisa ruim atrás pra te fuder, já viu? Já? Que o pobre, ele pula pra comemorar e alguém dá uma rasteira e cai de costas no chão. Na mesma semana, ó, na mesma semana que eu assinei os papéis da casa na praia, eu recebi essa notificação extrajudicial me ameaçando de um processo. Olha que bosta de vida, eu estourei o champanhe e a rolha vem no meu olho, ó, que merda. Juro pra vocês, é uma notificação extrajudicial. Tá ligado? Mano, eu tava com um sentimento ruim. Sabe quando você acorda com um sentimento estranho? Você tá pensando, mano, vai acontecer alguma coisa. Acho que aconteceu com você, já aconteceu? Você acorda falando, puta, vai acontecer alguma coisa. Às vezes só vontade de cagar. Mas... se você cagar e continuar, quer dizer que alguma coisa ruim vai acontecer. Aí eu tava com esse sentimento e eu não costumo acordar cedo, mano. E aí, nesse dia eu acordei... olha como as coisas são. Acordei cedão, 11h30 da manhã, eu pá, acordei. Ué, cada um tem o cedo também, né? Aí acordei, abri meu e-mail, a primeira coisa que tinha tava escrito notificações judicial. Eu abri, era isso. Eu falei, caralho, mano. Eu fui falar no WhatsApp, os caras falaram, Afonso, você tem que procurar um especialista. Eu falei, verdade, né, mano? Eu vou falar com o Thiago. Não, eu não fui falar com o Thiago pra ele me ajudar com um advogado, que bosta de advogado. Fala, Thiago, tô sendo processado. Fala, caralho, cuzão, é mesmo viado. Vai me ajudar em porra nenhuma. O pior advogado da história. Seu cliente está sendo processado. Ele fala, é nada. Caralho, cuzão, mas ele não fez nada, viado. Fui falar com ele pra ele me ajudar com um especialista. Falei, Thiago, você tem o telefone do Rafinha Bastos? Que mais teve processo na comédia. Mas é foda, porque o que acontece? É um vídeo meu que eu soube não saber falar inglês, que eles querem que eu retire, porque eu não sei falar nada de inglês. Tenho 28 anos e eu falo nada, nada. Um amigo meu veio falar que o pug dele entende inglês. Eu falei, mano, eu sei menos que um pug, eu sou burro mesmo, né? Eu não sabia que onda era de tsunami em inglês, tá ligado? Minha mãe que me ensinou, eu não sabia disso. Aí eu fui pra procurar lugar pra fazer inglês. Eu fui numas escolas, e aí uma dessas escolas não gostou das piadas que eu fiz, que tá na internet no dia que eu tentei falar inglês. Aí uma das escolas não gostou e falou pra eu tirar o vídeo. Não posso falar o nome pra não ser processado duas vezes, porque eu não sou burro também, né? Sou burro, mas nem tanto. Só em inglês que eu sou burro. Em português eu acho que não. E aí eu não posso falar o nome pra não ser... mas eu, pra quem não viu o vídeo, eu vou tentar... Vou trocar a letra... É a Willard. É a... não sei se é assim, legal, é o Willard, ela é concorrente da Kisk e da WhatsApp, aí eles estão querendo que eu retire o vídeo, eu vou ler a carta pra vocês que eles mandaram pra mim, eles mandaram uma carta, foi um pombo que veio entregar um negócio pra mim. Aí a primeira frase que tá em inglês, eu não sei se eles não viram o vídeo, que eu não sei falar inglês. São burro pra caralho também, tá, né? Ah, é, então toma esse inglêsão na sua cara. Eu falei, mano, eu não sei o que quer dizer. Aí eu vou ler o que eu acho que eu sei, que é: preliminarmente salientamos que a empresa XXX, detentora e proprietária da marca Willard, possui reputação ilibada, reconhecida nacionalmente pelo seu comprometimento e a sua excelência na prestação de seu serviço e comercialização de seus produtos. Queria começar me defendendo que eu não falei mal da escola, né? Longe de mim. Eu cheguei na escola e falei, Willard, tudo bem? Já fui na Kisk, na WhatsApp, e aí... queria saber qual a proposta de vocês. Quero fazer em inglês. A mulher falou, pra vida, senhor? Pro sonho. É pro sonho que eu preciso. Porque eu sonho em inglês, aí quando eu acordo, eu falo, mano, o que eu sonhei? Falei, se eu fosse na Willard aprender a falar nos sonhos em inglês? Ela falou, você tá brincando, né, senhor? Eu falei, lógico que eu tô brincando, porra. É pra falar com o pug do meu amigo, que ele só entende inglês. Ela falou, senhor, eu falei, não, eu quero fazer aqui. Ela falou, aqui você tem uma vantagem. Eu falei, é isso que eu quero. Você vai ganhar uma caneta que fala inglês. Eu falei, e eu vou conversar o que com a caneta se eu não sei falar inglês? Eu vou dar pro pug do meu amigo, que ele se entende, pelo menos. Eu não consigo nem conversar com as bicas, você quer me dar um... Aí continua aqui o e-mail, que é: considerando que o notificante tomou conhecimento que o notificado, autor de stand-up comedy, o dia que entender pra ele falar inglês, sou eu, né? Vem fazendo a menção à marca Willard durante suas apresentações, sem quaisquer autorização do notificante. Aqui, basicamente, vocês estão falando que eu tenho que tirar o vídeo, porque eu estou citando o nome deles sem pedir.
E eu não sabia que não podia citar o nome deles em vão, assim. Eu também não sabia disso. E longe de mim fazer isso. É o 11º mandamento. Não citarás a Willard em vão. Eu não sabia. Não, se eu soubesse, eu não... Eu sabia, não matarás, não roubarás. Agora, não citarás a Willard em vão? Você tá fazendo inglês aonde? Aonde? Não posso falar. Eles dão uma caneta que fala inglês, mas eu não posso falar. Só isso de informação. Aí continua que é: vimos por meio desta requerer que Vossa Senhoria se abstenha das menções em suas apresentações referente à marca Willard, bem como retire de circulação nos meios eletrônicos disponíveis, tais como sua página no sítio eletrônico. Essa parte foi o que eu achei mais engraçada. Não é sítio eletrônico, não é engraçado. Parece que tem um caseiro cuidando do meu Facebook, não parece? Eu vou ligar e falar: Demar, tá bom? Ele falou: ô, seu Afonso. Fala: como é que tá minha fazendinha feliz? Fala: tá tudo bem. Aí continua: YouTube, quaisquer vídeos e ou conteúdos que reproduzam a marca aqui contestada, vez que não fora concedida autorização expressa para sua veiculação, sob pena de propositura de todas as medidas judiciais cabíveis. Ficou putinho, Willard. Aí eles falam: se você não tirar, nós vamos te processar. Aí eu falei: foda-se. Mentira, eu falei: fuck you. Os caras estão me processando, mano. Processando, estão me ameaçando. É uma ameaça gourmet isso daqui. Aí eles estão mandando isso daqui e eu fiquei chateado com duas coisas, sabia? A primeira que foi que, lendo o e-mail, foi aqui, ó: preliminarmente, ilibada. Aí tem aqui, ó: menções, propositura. Eu descobri que eu tenho que aprender a falar em português também. E essa foi uma coisa que me deixou chateado. A segunda foi que essa carta é a original. Essa daqui foi mandada pra casa da dona Maria Cecília Mendes, vulgo minha mãe. Que é uma pessoa que é impressionável por qualquer coisa. Minha mãe tá vendo, fala que eu te escuto, fala: prostituição. Ela fala: minha Nossa Senhora tá aparecendo. Ela toma um susto quando ela vê essa porra. Então chegou uma carta extrajudicial, ela abriu e falou: sabia que tava mexendo com droga, esse filho da puta. Ela recebeu, abriu, desmaiou, acordou, me ligou: Afonso, pelo amor de Deus, o que que tá acontecendo? Eu falei: do que você tá falando? Tá acontecendo alguma coisa? Eu falei: não sei, você não fala direito. Falou: o que que vai acontecer? Eu falei: não sei, meu Deus do céu, tô ficando desesperado. Falou: me fala, pô. Falei: mas fala você primeiro, cara. Falou: chegou uma carta do juiz aqui, ele vai te prender. Eu falei: meu Deus, o quê? É do juiz fora da casa dele. Eu falei: do que você tá falando? Eu falei: extrajudicial. Nossa, eu não tô entendendo mais nada, mãe. O que que tá acontecendo? Ela falou: chegou uma carta aqui que você vai preso, pô. Eu falei: não é, mãe, eu recebi por e-mail. Eu falei: meu Deus, eles estão desesperados mesmo. Estão mandando carta, e-mail, daqui a pouco vão te prender na sua casa, pô. Falei: não é, mãe, eu tenho um vídeo, que eles querem que eu tire um vídeo meu. Ela falou: que vídeo? Eu falei: é o vídeo que eu fiz umas piadas sobre não saber falar inglês, que eu coloquei na minha página, você deve ter visto. Ela falou: não, tem mais o que fazer também. Eu falei: não, mas eu coloquei lá, você não viu, mas depois você vê. Ela falou: não vou ver. Eu falei: então é esse vídeo mesmo. Aí eu falo de algumas coisas, aí uma das escolas não gostou. Ela falou: tá escrito aqui, é Wizard. Foi minha mãe que falou, tá, não fui eu. Eu falei: não, mãe, é o Willard. Ela falou: não, é o Wizard, tá escrito. Eu falei: é o Willard, mãe. Ela falou: é o Wizard. Eu falei: para de usar o nome deles em vão, pelo amor de Deus, mãe. Eu falei: é concorrente da física. Eu falei: cala a boca, mãe, pelo amor de Deus. Você quer ser presa duas vezes? Ela falou: e aí, Afonso? Eu falei: e aí que eles querem que eu tire o vídeo? Ela falou: tira. Eu falei: não, não vou tirar. Ela falou: tira, Afonso. Eu falei: não vou tirar. Ela falou: tira, Afonso. Eu falei: não vou tirar, mãe. Ela falou: Afonso. Eu falei: mãe. Ela falou: Afonso, você não tem diploma, você vai preso, vão comer seu cu na cadeia, Afonso. Falei: é um bom argumento. É um bom argumento. Também não posso ser hipócrita. Mas não vou tirar. Falou: Afonso. Falei: não vou tirar. Falou: Afonso, não tem por que não tirar, meu filho. Falei: tem por que não tirar. Sabe por quê? Porque eu sou comediante, mãe. Meu trabalho é fazer piada. Tudo que eu tô conquistando é graças à comédia. Se eu tirar esse vídeo, eu vou abrir precedente para que outras pessoas peçam pra eu tirar. Eu vou ter que tirar, que eu vou ser justo com um, vou ter que ser justo com todos. E se eu tirar esse vídeo, eu vou estar sendo um cara a favor da censura, e eu sou contra a censura. Então eu tenho que fazer o que eu quero fazer e ser o comediante que eu quero ser. Não vou tirar. Aí ela falou: cortou aqui, o que que você falou? Aí eu repeti tudo pra ela, repeti tudinho. Ela falou: ah, tá sabendo que a filha da Márcia tá grávida?
Falei, mãe, e o processo? Ela falou, não, tá de 3 meses, já passou, agora já tá ótimo já. Falei, mãe, eu tô falando da Willard. Ela falou, ai, meu Deus do céu, tira! Falei, não vou tirar. Ela falou, Afonso, tira! Eu falei, não vou tirar, não vai tirar. Eu falei, não! Falei, então me responde uma coisa. Falei, o quê? Falou, não mente. Falei, não vou mentir. Ela falou, Afonso, se você mentir... Você tá sozinho aí, Afonso? Falei, o Thiago tá aqui. Ela falou, coloca o Thiago na linha. Falou, falou, dona Cisa. Falei, Thiago. Ela falou, caralho, cuzão. O Afonso tá mentindo? Ele falou o quê pra senhora? Não falou nada ainda. Falei, então não. É, não é pra mentir mesmo. Passa pro Afonso. Falei, oi, mãe. Não é pra mentir. Falei, não vou mentir. Afonso. Não, mãe, fala. Falei, Afonso, responde uma coisa. Falei, oi. Ela falou, a casa da praia já tá paga? Aí eu falei, tá. Falei, então não tira porra nenhuma não, porque é o que mando você, você que é meu filho.